Na sessão plenária da quarta-feira, o deputado Francis Lopes, do PRP, apresentou requerimento solicitando à Eletrobras o fornecimento de energia elétrica no bairro Paracatuá, região urbana do município de Simplício Mendes. A micro-região de Simplício Mendes está sofrendo bastante agora, nesses últimos dias, com a falta de energia, né? Mas, especificamente nesses bairros, o Paracatuá e o bairro Santa Fé, na cidade de Simplício Mendes, lá não tem energia. A população tem reclamado muito e a gente solicitou aqui o senhor José Salan, né, o diretor-presidente da Eletrobras, para que ele possa estar providenciando o mais rápido possível essa energia lá para esses dois bairros da cidade de Simplício Mendes, que com certeza a população vai agradecer bastante. O deputado Doutor Pessoa, do PSD, apresentou dois requerimentos solicitando ao governo do estado a instalação de um posto policial e de uma academia popular na comunidade Nova Cajaíbas, zona rural de Teresina. Tem uma reclamação daquele povoado que, tanto pela segurança como ter uma atividade física. A atividade física, hoje, vocês sabem que é um complemento da saúde das pessoas. Então, várias lideranças da região, da localidade, vieram me procuraram para que eu fizesse esse pedido através da Assembleia Legislativa do Estado do Piauí, uma academia popular e esse posto de segurança, que é um posto policial de segurança para aquela comunidade. E o deputado Firmino Paulo, do PSDB, apresentou um requerimento solicitando à Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Habitação a iluminação de dois campos de futebol no bairro Porto Alegre. Tivemos solicitação de toda a comunidade para a implantação dessa iluminação no bairro, visto que durante a noite os peladeiros da região estavam impossibilitados de realizar seu futebol, sua prática de esporte. Então, pleiteamos hoje, através de requerimento desta casa, para a Sendu, para que a Sendu possa fazer essa iluminação e proporcionar o melhor esporte e lazer para toda aquela comunidade.